Salve, salve galera BR, sejam todos bem-vindos ao canal. Outro dia atrás eu falei pra vocês em um vídeo, até que eu tava filmando o céu. E nós vimos aí, eu vi né, mais pessoas nós vimos então luzes piscando no céu. Até eu mencionei que estaria comprando um telescópio e ele já chegou rapidão. Fiz a compra naquele modelo full que o Mercado Livre disponibiliza chegou com dois dias comprei na quarta na quarta quinta na quinta-feira mesmo não calma aí eu comprei terça ou quarta agora não me lembro mas chegou com dois dias você sei que chegou já no, no acho que no outro dia mesmo é eu fiz a compra e tava tava aparecendo a informação que ia chegar amanhã tá certo com é fiz a compra num dia chegou no outro beleza lá de São Paulo telescópio, agora eu não me lembro do modelo dele, não me lembro nós já vamos abrir aqui, bem bacana, mas eu, assim pessoal, depois que eu pesquisei, que eu vi que o negócio é mais complicado não é tão fácil de a gente tá né, tá vendo a, a lua entre outras coisas, eu já também tinha essa noção, né, nem tudo é fácil nem tudo é, a maioria das coisas é pedreira até você pegar o jeito, que nem do drone lá, foi difícil até pegar o jeito agora eu faço malabares no sinal com o bicho velho, né cara é, vamos estar abrindo aqui então. Como eu já falei, no me lembro do modelo, mas ele amplia 90 vezes. Eu paguei em torno de 300 reais ele aqui. Vamos abrir aqui então. Olha, olha que bacana né, cara? Mercado Livre, sistema de, de entrega deles aí. Tá muito show de bola, galera. Muito show de bola mesmo. vamos tirar a caixa do telescópio veio numa caixa bem maior aqui bem bacana então é esse modelo aqui eu já tinha pesquisado mas eu não me lembrava eu tinha assistido alguns vídeos que é bem legal dá pra ver aqui o Saturno né várias outras coisas mas se a gente vê a Lua dessa forma aqui um pouco maior do tamanho do pássaro aqui já é o um máximo que a gente consegue ver a Lua ok Vamos ver aqui. Vamos abrir e ver o que, que veio nesse telescópio. É, você não ligue a parede aí tudo suja. Porque aqui é onde eu faço a maioria dos meus testes. É, fica as minhas coisas, eu monto. que vocês veem direto. E a criançada aí tem giz. Aí sai riscando tudo, cara. Daí fica meio sujo mesmo. Criança é o bicho, né, cara do céu. Mas é não gosto de... É, tem que ficar chamando atenção, mas é, eu não gosto muito, né, cara, disso. Vamos ver. Veio então a caixa do telescópio. Bacana, bonito mesmo. Olha, legalzão. Não sei se vocês conseguem ver. Deixa eu afastar a caixinha dele, tal. O desenho. Eu já tinha pesquisado. Tem um cara que ensina aí no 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 YouTube. É, manual Se eu não me engano aqui vem o um manual em inglês E em chinês, vamos ver se é isso mesmo Não, esse é só em inglês mesmo Outro vídeo que eu assisti lá vinha em chinês Mas chinês a gente nem interessa, né Então esse é o Telescópio Vamos ver o modelo bem certo aqui É o telescópio F36050 Tem amplificação então é, ele amplia um objeto a, com 90 vezes, 90 vezes. Manualzinho em inglês, aqui ele explica bem tudo a montagem para vocês. É interessante vocês verem esse manual, pessoal. É interessante, que explica bem tudo. Pega o aplicativo aí, tem um aplicativo da de uma empresa aí, da Google, da, é, não sei se eu posso falar Microsoft aí também que você pega aí você vai estar tá inserindo aí é o texto, ele vai estar tá traduzindo, se tiver offline, se tiver online no próprio Google, beleza? Ah, tem vários Vou ensinar macaco velho aí traduzir as coisas. Então vem no plastiquinho, tripé. Pena que acho que esse tripé, pelo que eu já tava vendo nos vídeos ali, não aumenta que nem o meu aqui, não fica com o metro. Ele tem um pouquinho mais de 30 centímetros não é muita coisa ele aumenta né porque ele tem essa parte ó ele vai aumentar aqui Vamos, eu vou tirar aqui para vocês verem ele aumenta um pouquinho porque ele tem a regulagem né do pé Olha, faz esse movimento e faz isso aqui daí você consegue subir um pouco ele mas é para mais para mesa você precisa de uma mesa mesmo ok Vamos ver aqui, tem mais coisas. Aqui é regulagem, ali, né? Na verdade, aqui vai. Ter, eu acho que aqui ele vai ter o parafusinho que vai ter que colocar, passar isso daqui para segurar o telescópio. É, tem esse daqui que eu não me lembro. Eu assisti o vídeo lá, tem que ver no manual, mas eu não me lembro bem certo o que, que é isso aqui, pessoal. Realmente. Ah, isso aqui ele vai fixado ali. No telescópio, mas eu não sei. Bem certo. Não tem acoplador para celular. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos tirar agora o, o bicho velho aqui. Então aqui eu acho que isso aqui vai aqui. Isso vai aqui também. Se você quiser dar uma, uma olhada, beleza? Só que é, eu acho que tá faltando uma coisa aqui, né? Aquela mira que eles dizem, né? Mira acho que está faltando. Aqui é o foco. Aqui é o foco. Vou ter que aprender a mexer nele porque eu não sei mexer. Aqui é o foco, aqui vai, aqui vai as lentes focais. Tem que cuidar para não sujar lá dentro. Vamos pegar aqui as lentes focais. Vamos deixar do lado o telescópio aqui. Deixou Opa, desmontou tudo o negócio aqui, rapaz. Vem uma lente focal aqui dentro. Esse aqui é um filtro, ó. Esse é o focal. Esse é o filtro para você que vai aqui em cima, né? Ou vai aqui embaixo? Agora a gente tem que ver. Vai parafusado aqui, tá certo? Ele vai rosqueado aqui. É esse filtro para a gente ver a Lua. Esse aqui é uma lente de. Deixa eu ver. eu Tava estudando. Aqui é uma lente de 6 milímetros. Com essa lente você consegue ver mais, ver, ver maior as coisas. É, vamos pegar outra lente aqui, que eu acho que deve ser de 20, se eu não me engano. Se não, me falha a memória. Mas vem só um... É, 20 milímetros. Aqui você vê mais perto. Você vê um pouco mais amplo, menor, então é mais fácil de você estar tá, tá calibrando. Vamos deixar do lado aqui. Então, isso daqui vai, vai bem aqui, galera. Vai fixado aqui. Beleza? Aqui tem, um, aqui tem uma travinha aqui que você coloca a focal aqui e vai apertar para ele travar aqui você vai travar ele é um parafusinho aqui tá certo o é, que, que você vai fazer você vai na verdade que vou ter que soltar mais esse parafuso aqui para ele poder entrar mais um pouquinho você vai ter que ir regulando essa focal subindo e descendo ele a gente vai ter que tirar esse tampão aqui da frente, é lógico. Eu tava vendo, né, pessoal? Eu tava pesquisando. E você tem que ir regulando aqui. Você vai. Calma aí, vamos fazer assim. Vai regulando aqui e tal. A focal. E depois que você achar o foco. É, regulando aqui. Você vai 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 regulando o foco nessas, nesses botões aqui, beleza? É mais ou menos isso que eu tava vendo. Esse aqui. É, você vai colocar aqui também, vai travar se você quiser, né? Ter um, mais espaço assim para você tá para você tá vendo. Mas eu acho que não tem é, lente nenhuma. Ah, tem uma lentinha lá. Só que isso daqui de onde né? Que vai isso, cara? Isso, é como que é o nome disso aqui também? Agora eu acabei esquecendo. Mas esse, esse negócio aqui, galera, é pra você é a mira que eles dizem, né? A mira, só que eu não sei onde que vai Eu vou ter que ver no manual ali bem certo Mas dá pra usar aqui dentro também Dá pra usar aqui também Mas ele serve de mira De objetos Agora eu não sei se funciona legal, né? É... Aqui que eu falei que tava faltando uma coisa Tem um parafuso E esse parafuso aqui Não sei se vai pegar no vídeo aqui Calma lá Ele vai, ele vai fixado aqui Esse telescópio, ele vai aqui, tá certo? Vai passado esse parafuso aqui, né? Que vai rosqueado num, numa porca travante. E essa porca travante vai aqui, tem o orifício dela. Beleza? A gente vai ter que conseguir captar esse negócio no céu, né? Vamos ver se vai aparecer. Agora que comprei o telescópio, não vai aparecer nada. Aí primeiro a tem que passar um mês aí, né? Estudando como que, como que a gente vai vai é, tem que aprender primeiro a mexer nele né a ver aqui olha aí o telescópio beleza telescópio bonitão show de bola ele vira para os lados também é, não sei se ele se ele puxa tipo igual luneta que estica não sei não sei mesmo eu acho que não é tudo meio travado o negócio aqui tá legal é isso aí então Olha aí o telescópio Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui Dentro Ah, o parafuso tá lá ó. Olha lá o parafuso Esse parafuso vai bem nessa parte aqui Aqui, ó E você aperta, né? Ele trava aqui, você aperta Mas você tem que deixar ele meio assim, não muito frouxo Nem muito apertado Que é pra você ter o um movimento de trabalhar com o telescópio Ok? Então é isso aí, pessoal. Tem que pegar o manual, traduzir. É esse aqui para é o filtro para ver tipo a lua, para não ter cegar. Porque lua cheia, eu estava pesquisando, assistindo alguns vídeos, ele vai cegar mesmo. Na lua cheia. E esse também eu acho que dá para ver meio que à noite algumas coisas. Pelo que eu tive pesquisando. Não sei se é isso. Me corrijo de errado, mas algumas pessoas. Falaram que dá pra ver gente ver as coisas à noite com esse filtro aqui, parece um infravermelho mesmo, tranquilo? Então é isso aí, pessoal. É, talvez eu volte, se eu conseguir é, fazer alguma regulagem, talvez eu volte com ele aí, tá certo? É, então é isso aí, vou me despedindo. Se eu conseguir fazer regulagem, aprender aí rapidão a mexer, eu volto aí com algum teste, beleza? Então aí, pessoal. Já peguei o jeito de quebra aqui com o telescópio, show de bola mesmo. Mas eu tô com a lente aqui que eu que eu tava vendo que é de 20 milímetros. É, nós vamos ver uma paisagem aqui que está uns, uns 300 metros aqui só para gente ver, tranquilo? Eu vou aproximar aqui, dar um foco, é do mar Alcária, beleza? Vamos ver se eu consigo pegar bem aqui. É muito ruim pessoal, até no olho mesmo essa lente aqui, ela fica muito embaçada. Vamos ver se eu consigo chegar bem aqui. Estão vendo lá? Só que eu preciso de um acoplador aqui, porque ele fica saindo muito do, do saindo muito fora, né? Eu acho que eu vou trazer o tripé aqui. Aí então pessoal. Fui, busquei o tripé lá, então tá filmando, a câmera bem no, na lente aqui, né, na focal do meu telescópio, vocês estão vendo então a copa aí do maralcária a uns 300 metros, mais ou menos, olha aí. Só que o problema de, de gravar assim, é chato que além do, do smartphone ter 300 câmeras, né, ele é ruim até de, com o olho mesmo tá focando. E, então precisa de, do, do adaptador mesmo, mas fica bem legal, galera. Fica bem bacana, já peguei várias coisas aqui, não é tão difícil, porque, então cabeça pensante consegue fazer rapidão o negócio. Vamos lá que eu vou virar ele aqui. Qualquer vibração já pode com tudo. Ó, vamos regular o foco da coisa. Olha lá. Não mexe, Oliver. Não mexe. Aí, não mexe, Oliver Olha lá Na câmera pega meio borrado mesmo Mas no olho fica bem nítido Dá pra ver bem, bem detalhado as coisas Fica bem bacana mesmo, galera Com o coplador de celular, suporte, fica show de bola Olha, dependendo da posição que eu mexo que ele fica bem definido a imagem Olha porque a câmera mesmo não consegue dar um foco bem bom? Vamos ver se consigo dar um foco aqui no telescópio. Olha aí. Na verdade, está bem borrado, mas ele fica bem bem nítido a olho, no olho mesmo. Bem bacana. É isso aí então. Eu vim trazer o teste aqui para vocês. Eu quero ver se eu vejo a lua. Pelo menos muitas coisas assim. Até 5, 6 quilômetros. Eu vi bem, bem da hora mesmo. Se você gostou aí, se inscreva no canal. Se você quiser comprar, eu recomendo. Bem, bem bacana, dá para tirar uma pira, bem legal mesmo. Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixa aquele fantástico like. Tem mais galerinha, tchau, tchau.